processo jovem. Ô, jovem! Rapaz, olha aí. Olha o avião da Segunda Guerra Mundial. Olha isso aí. Aqui no... Tem até um rio lá embaixo, ó. Para o pessoal parar. Olha lá o rio lá. Olha, rapaz. Olha lá. Rio, rapaz. Tem uma paradinha aqui. Olha isso. Top, né? Olha o rio. Olha o rio. Oh, rapaz, é alto, hein? Uau. Estamos aqui para carregar. Vamos para Nevada. Estado de Nevada, lá perto de Reno. Mais engraçado que eu descarreguei aí, ó. Agorinha. E eu tava indo para San Antonio. Falei, ah, não vai pegar nada aqui, não. Não tem nada aqui. Eu já estava 20 milhas para baixo indo para San Antonio. Aí me mandou o endereço. Viagem. Boa viagem. Nossa, tá bom. Carregar aqui agora, fazer o check-in. Vou ali fazer o check-in. Parece que tem lona aqui. O cara já falou, vai lá dentro carregar. Enquanto você carrega, eu ajeito os documentos. Acho que deve ser só eu que vai carregar, né? Porque já falou, você que tá indo pra Nevada, né? Falou, cara, se você quiser entrar de frente aí, você entra. Se você quiser entrar lá por trás e dar a volta. Acho que eu vou fazer isso aí. Pra mim entrar aqui, eu tenho que voltar de ré pra trás. Entra reto, né? Tomara que eles deixem eu colocar a lona aí. Aí dentro, né? Ou por lá. Por lá é melhor, né, Gilmar? Deixa não. Entra aqui e dá a volta lá, o balão. Conversei com o cara aí, a gente vai levar. Vou levar isso aqui, ó. Ele falou pra mim, ó. Só isso aqui que eu vou levar. Telha, né? Telha. Pai do céu. Colocar lona. É longo, né? Tem que usar lona comprida. Vou usar aquela lona que é toda rasgada. É, eu vou usar ela. É uma loninha velha. Vai dar certinho. Isso aí. Vai vir mais ou menos daqui pra lá. É, colocar uma lona velha mesmo, colocar uma lona nova não. Isso aqui, cara, é telha, né? Isso vai no tempo, agora eu não sei pra que colocar lona. Não tem, não faz muito sentido, sabe? É verdade. O negócio é pra molhar, o negócio é pra cobrir casa, né? Telha, tá vendo? Telha de alumínio, não faz muito sentido as coisas, tem hora. Né? Concordam comigo? Não faz muito sentido você colocar uma lona num negócio que é pra... É a telha, tá vendo? Só tá pintada, tem todas as cores, tá vendo? Telha. É telinha colonial. Vamos ver aqui, aqui ó, um aqui ó. Um barracão aí, dessa telha aí ó. Isso é pra isso. Cobrir uma casa. Olha lá ó, a igreja, ó. Tá vendo a igreja lá? Tá vendo a igreja? É para cobrir uma casa, né? Não faz sentido colocar lona no negócio que é para cobrir uma casa, né? O negócio aí. Não, não faz sentido as coisas tem hora, sabe? Me reclamando. Mas é sério, cara. Eu não tô reclamando. Eu tô falando um negócio aqui que não faz sentido. Me reclamão. Se fosse um negócio que fosse na parede, dentro de uma casa, assim, sabe? Ok. Beleza. Que não pode. Mas o negócio é para molhar. O negócio é para não deixar a água varar para baixo. Não entendo, não entendo. Ô, homem reclamar, segunda-feira, Gilmar Deixano. Fica quieto, Gilmar, cala a boca. Lona espremendo e acabou e pronto, bora. Carregado, tá vendo? 9, né? 4, 8 e 1 em cima, 9. Eu já coloquei 3 steps na parte de baixo. Coloquei um ali, ó. O que eu tô esperando? Vai vir mais duas caixas que vai entrar aqui e outra aqui. Não sei, caixa de papelão. E aí eu vou lonar. Esperando isso aí pra mim lonar, que eu não lono tudo, né? Eu vou passar a lona, depois eu amarro, né? Como sempre eu faço. Normalmente a galera gosta, né, do jeito que tá aqui agora, amarra tudo e depois coloca a lona. Eu não, eu já gosto de fazer, jogar a lona e fazer, colocar a carga, ficou top, né, olha. Bem retinho aqui na frente, aqui, ó. Nossa, que show, hein. O cara carrega bem demais. Mas também, no tempo dele. Ô, me reclamão. Cada
bando desse tem 55 peças, tá vendo aí? Cada 55 folhas. É muita folha, né? De 7,28, não sei o que que significa. Chop tree. Então eu esperei eles terminar nesse fecho que só tava essas prontas, né? Essas aqui fizeram hoje. Esse último aqui. Não, fizeram hoje esse, né, de matéria. É esse, né? Foi o primeiro que eles pegou lá na máquina e... Outro dia, né? Até esqueceu de escrever quantas folhas tem, né? Tá vendo? É isso aí, ó. Tudo tem 55 peças, olha lá. Eles já estão trazendo a caixa lá, ó. Já pegou lá, já. Tá trazendo, ó. É duas, uma de cada lado. Já era. Depois da carga tão bonita que eles tinham me deixado aqui, ó. Os caras vão me tacar três caixas de papelão. Três caixas de papelão com duas ferros dentro. Ó, que você aperta os papelão aí que faz, ó. Tá vendo? Ô, homem reclamão. Ah, e aí pior que elas nem ficaram juntas. Ficou uma do lado de lá, uma no meio e uma aqui na beirada. Rapaz, ficou uma bagunça. Tava tudo assim, ó. Ia ficar tudo assim, bonitinho. Aí tascaram uma merda, um papelão aí em cima. Você é louco, mano. Ah, tá bom. Tá bom, bora. Agora é hora de viajar. Eu quero é viajar, hein. O flap é muito grande, né? São de 8. O que que eu fiz? Eu truncho ele, drobei, desci e voltei ele pra trás, tá vendo? E aí eu passei o strap ali. E aqui, aí onde tá ele aí, ó, é os ferros que tá reto pra trás, né? Depois tem essas duas caixas de papelão que eu pisava nelas, elas iam amassando aí. Ah, vocês não tá entendendo a merda que tá isso aí, não. Tá bom. Bora. Partiu. Aí, né? Pegar um rango aqui, ó. Ao pôr do sol. Ali, pessoal, ali já é o Novo México. A gente tá em cima aqui. Ali aí a 10, né? Passei de baixo. E aqui a Novo México. Se eu for ali na beirada, dá pra me ver a placa do Novo México ali, ó. É o Paso Texas, fica pra trás. É isso aí. Vou pegar um trem aqui pra comer. Don Carbon. Arizona, olha isso.
vez eu dormi ali em cima, tem um rest area. Bonito, hein? Tem umas pedras muito bonitas ali. Aí, ó, tá marcando ali. Essa placa azul aí tá falando dele, ó. O rest area que eu tava falando. Uma milha. E vending machine, tem máquina de vende as coisas na máquina, tá vendo aí? É bonito aqui, viu? Texas Canyon Entry. Mano, Arizona. Estamos perto de Tucson. Muito bonito aqui, viu? Eita, tá bom. Centímetros depois. Dei aquela parada básica para mostrar para vocês alguns pés de cacto. Não deu para parar lá atrás, lá tem muito. Toda essa baixada que vocês estão vendo aí, ó, é cactos, né? Mas não tinha nenhum lugar para encostar rapidinho. Que é deserto, pessoal. Ninguém mora aqui no lugar. Ninguém mora aqui. Aí pra você ver. Começa a subir lá embaixo. E é isso aí, ó. Vou tirar o zoom aqui pra vocês, ó. Essa é a rota 93 do Arizona. Aí tá os cactos aí. Muito pouquinho, parece que já tá começando a acabar. Mas lá embaixo, lá tem cacto. Lá você não consegue ver quase nada, só cacto, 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 cacto. Beleza? É isso aí, vamos seguir viagem agora. Vamos encontrar com Alex Rebelato. Está chegando. Ele tá logo aí na frente, ele tá umas 40 milhas para frente. Vou encontrar com ele ali. Bater um papo, apertar as munhecas e sair doido. Então é isso aí, pessoal. Não deu para gravar lá, não tinha acostamento, eu não queria gravar dirigindo. Resolvi parar aqui para mostrar para vocês, beleza? Aí, ó. Olha o tamanho dessa caminhonete puxando a trilha, subindo e arrebentando, ó. Hã? Você tá doido, cabeceira. Muito vento também. Mas tá quente. Nossa, tá quente demais. Você tá doido? Chega os olhos, chega a ficar.
Quem aí conhece o jovem? Ô, jovem! Ó, duas placas. Será que o homem é fraco? Alex Rebelato. Ele não me viu ainda. Tá chegando do Alasca. Do Alasca. Alex Rebelato. Fazendo um chimarrão? Esquentando a aguinha? Tá chegando do? Alasca. O Alasca. Quantos dias na estrada aí, Alex? Três semanas. Uau. Também já tá no... Já tá em solo americano agora, né? Amanhã nós estamos descarregando. Ó, abre a porta e dê uma olhada que tem ali dentro. Vou mostrar ali pro pessoal ali. Já esquentou. Ó, o Alex trouxe até uma bandeira do Alasca, né? Você tá me falando? Essa bandeira? É. Explica um pouquinho aí pra... o que que é essas estrelas aí pro pessoal. É a capital, né? A capital. E as ilhas? Cada estrela dessa é uma ilha. Será que o cara conhece? Hã? Tá ali agarrado ali no chimarrão? Deixa lá. Vou abrir lá agora. O que, que você tá puxando? Curiado do pessoal. O que, que você tá carregando? Avião? O cara tá indo num avião, do lado do Alasca. Não é qualquer avião. Não é? Avião da Segunda Guerra Mundial. É mesmo? É. Vou mostrar agora. Rapaz, olha aí. Olha o avião da Segunda Guerra Mundial. Ah, será que é bruto? Todas as peças vai descarregar amanhã no Arizona. Fênix. Rapaz, olha. Essa é a viagem pro Alasca, viu, pessoal? É mais ou menos essa pegada, ó. Tudo o equipamento ele tem, ó. Turbina, pneu. O cara é muito preparado para ir pro... Olha isso. É muito preparado, viu, para ir para lá. Ô, Alex. Ó, tá aqui? Ó. Suba aqui em cima. Já subi, já peguei. Eu tava olhando essas turbinas. Você leva? Leva turbina, tem um motor de arranque aqui também. Tem motor de arranque? Olha aqui, ó. Tá ali, ó. Motor de arranque ali. Motor de arranque. Tem três pneus. Aham. Tem. Aquele aviãozão lá é bruto, hein? É. Ué, você sabe que ano que é ele? Esse aí é, se eu não me engano, de 48. 48. É um avião de treinamento. Uhum. Você pode ver que a cabine dele é comprida. É para duas pessoas. Esse avião aí da Marinha. Só para o pessoal entender, você tá falando desse avião no seu canal? Eu mostrei, não postei o vídeo, mas eu vou falar. Você vai falar desse avião? Então aí o Alex vai deixar. O editor vai deixar o canal do Alex aqui para vocês verem. Lá ele vai gravar o avião aí, o descarregamento, lá se puder, né? Até o final de semana sai. Até o final de semana sai? Aí vocês vão acompanhar direitinho, né? Ele tá empoeirado, mas esse avião é... Ele foi totalmente reformado. Pega muita poeira lá pra cá? Deixa eu te contar. O dono desse avião, Gilmar, é um americano lá do Alasca. Sei. Ele comprou dois pra poder montar um. Aham. E ele terminou ele o ano passado. E o cara escorregou, bateu a cabeça e morreu congelado lá na mecânica onde a gente pegou isso aí. Uau! E daí a viúva vendeu ele. Uau! Ó o jovem aí, ó o jovem! Bora jovem, bora jovem! Vamos partindo! Partiu! Alex! É isso aí, mora! Olha isso aí! Aqui no... Tem até um rio lá embaixo, ó! Cuidado pro pessoal parar. Olha lá o rio lá, ó. Olha, rapaz! Olha lá! Rio, rapaz! Aqui no Arizona! Aqui, ó, nessa cidade, ó, Winslow Beach, lá de lá é a Califórnia. Olha só, rapaz, nunca tinha passado aqui. Eu tô 56 minutos, pra vocês terem uma ideia, de Las Vegas, Nevada. Aí, que da hora aquela visualização ali, viu, com o rio lá embaixo. Uau! O Las Vegas tá logo aí na frente, né? Vamos que vamos aqui, ó.
legal, rapaz, nunca tinha passado aqui, né? Aqui nessa rota aqui, na 93. 93, 55 minutos de Las Vegas. Norte de Las Vegas, viu? Las Vegas tá mais perto, hein? É bem pertinho aqui de Las Vegas, esse local mesmo. Bem legal aqui, bem bonito. Deserto, né? Olha essa visualização aí aqui, pessoal. Uau! Olha isso. E a gente já vai entrar já na Califórnia. Estamos a alguns metros da Califa. Bonito, né? Bonito, bonito. Rapaz do céu! Pedra! Tô vendo pedra, olha! Alguns centímetros depois. Parei aqui, vou dormir aqui. O pessoal aí que viu aquele vento com pedra ali em Las Vegas. Olha aí o que aconteceu. O vento foi tanto. Arrancou a capinha, tá vendo? Perdeu a capinha lá naquela hora. Se encaixou. Deserto, cara. Deserto. Não tem nada. Olha o cachorro aí, ó. Aí dentro. Vou ficar por aqui e amanhã eu saio. Olha o Frontline aí, ó. Opa, HC2. Dois Frontline. Três, tem mais um ali. Que da hora, né? Olha essa montanha ali, ó. Aqui tava me falando o local que eu tô aqui, ó. Área 51. Mas acho que não é a área 51 aqui ainda. Área 51 ninguém entra, né? Olha aí o sol se pondo ali, ó. Vê ali? Uhum. Ah, da hora, né? Descarregar amanhã. Já era. Tem uma coisa bem interessante aí, ó. Um lago, dali pra baixo eu já passei. Dali pra baixo eu conheço. Tem um lago aí embaixo aí, cara, muito bonito. Eu vou tentar chegar amanhã lá com o sol se amanhecendo aqui. O sol vai sair aqui assim, ó. E eu pegar o sol naquele lago que tem ali embaixo. Eu vou tentar parar lá amanhã, que eu conheço aquela área. Eu consigo gravar lá pra vocês, ó. Eu tô em 24 horas o negócio aí. Full service, shower. Opa, tem até banheiro aí da praia que tá falando. Será que é aqui mesmo? Será que aquele posto... Olha lá, ó. Área 51, tá vendo? O truck stop disse lá, ó. Tô usando aqui pra vocês, tá vendo? Área 51, Allen Center. Tem shower aí, banheiro, tomar banho. Ice cream, soda, refrigerante, comida e cerveja, né? Beer. Top, gostei. Estamos quase chegando para descarregar. Eu não deu para pegar a visão ali que eu falei para vocês. É mais ou menos ali assim, ó. Falei que ia pegar o sol nascendo e tal, no lago aí, ó. Não deu. Né? Vamos que vamos! Vamos que vamos! Olha esse lugarzinho de parar aqui, ó. Acostamento. Da hora. Dei uma paradinha aqui. Olha isso. Top, né? Olha o rio. Olha o rio. Olha, rapaz, é alto, hein? Pau. Lago. Um lago.
Olha o FedEx aí, ó. Olha o FedEx aí, ó. Ó. Tame, três. Aô, bagaceira, véia. Ai, ai. Da hora aqui. Eu queria dormir aqui, mas não deu ontem. Ficou longe demais. Não dava pra chegar, não. Chegar aqui uma hora da manhã. Deixei pra lá. 2000 anos depois. Chegamos aqui pra descarregar numa fazenda, que eu tô seguindo aquele cara ali, ó. Caminhonete. Olha só. Um monte de vaca aí, ó. Alô, boi velho. Aí. Bastante gado aí. Descarregar isso, não, tem mais boi ali. Eita, doido. Construindo aí, ó, o concretão aí, ó. Rapaz! Descarrega aí pra baixo. Então, provavelmente o negócio que eu trouxe é pra tapar isso aí, né? Deve ser. O gado aí, ó. Gados, homem, é Gilmar Teixano. Uau. Uau, o negócio que vocês estão construindo aí é grande, hein? Que fazendona, hein, rapaz? Lá de cima vem até aqui. Uau. Estamos aqui em Nevada. É boi com fartura. Vaca, né? Não tô vendo boi, não. Tô vendo vaca. É isso aí, pessoal. Caminhão vazio, não deu pra mostrar pra vocês descarregando, porque o cara pegou com duas máquinas, uma aqui e outra lá atrás, e levantou e eu puxei o caminhão pra frente. E aí já descarregou, mas aí eu resolvi. Descarreguei lá no fundo. Aí eu resolvi terminar o vídeo aqui, ó, nessa fazenda aqui. Tem boi no mundo, olha um monte de gado aí. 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 Entendeu? Então nós estamos fazendo essas cobertas aí, ó. Que é aqui, né? Desse lado aqui, ó, tá vendo? Aí. É grande a fazenda, hein? Grande mesmo. Então é isso aí, ó. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Carregando, então passei muita coisa bonita aí na estrada, né? Aí a sede, hein? Aí deve tirar o creme, né? Daí deve tirar o leite da vaca. Aí. A cocheira aí, ó. Água. A água tá muito suja. Falando nisso, eu acabei de descarregar lá embaixo. Tem um negócio de água. Eu abri a torneira pra dar uma lavada na cara, rapaz, mas veio um tufo d'água fedendo na minha cara, que eu te falar, viu? Camisa fedendo. Fedendo demais. Só pra finalizar o vídeo aqui, ó, as vacas aí, ó. Um monte, tem muito gado aqui, viu? Vai até lá no pé da serra, tudo é gado. Tudo gado, ó, tá vendo? Muito boi aí. Como eu tava falando pra vocês, descarreguei ali, né? E ali tem um cano d'água. Eu abri o trem, rapaz, meu trem deu uma enxurrada de água pra cima. Foi até bonito. E me molhou, rapaz, e a água fedida. A primeira água que saiu, mas a água tá fedendo. Nossa, a camisa tá fedendo agora, bode de boi. Parece que é lama de... Rapaz, vocês não tá entendendo a presepada, não. Aí, ó. As máquinas que me descarregou aí, ó. Eles já estão vindo cobrindo aí, já tá vendo? É grande o negócio aqui, hein? Rapaz, mas que fazendão, hein? Que fazendão aqui, viu, rapaz? Você é louco. Então é isso aí, o vídeo vai ficando por aqui. Eu vou carregar, pessoal, não sei se eu vou gravar lá, porque eu vou carregar numa base, na base da militar, né? Não sei se vai dar pra gravar lá pra vocês, beleza? É 2 horinhas daqui, vou ali na Califórnia. Vou ali carregar aí, ó. Tudo cimentado, né, rapaz? Você é louco, olha. É isso, é cimentado. Uau.
Então é isso aí, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Deixa nos comentários. Eu quero é viajar. Um abraço, tamo junto.